Em Caicó, você tem a BBB Variedades, com 9 anos de ótimos preços e produtos. Oferecemos acessórios para bicicletas, brinquedos, material escolar, utensílios de casa, eletrodomésticos e muito mais. Temos ainda assistência técnica de celulares, deixando seu aparelho novinho. Formatação de computadores, notebook, impressão, plastificação, encadernação, digitação e ainda gravação em pendrives. BBB Variedades, 9 anos com você. Aberto de segunda a sexta, das 7h30 às 11h30 e das 13h30 às 18h. No sábado, das 7h30 às 18h, sem fechar para o almoço. Avenida Doutor Rui Maris, no bairro de Boa Passagem. Informações no fone 99629-8666. Faça já uma visita. Tem muita coisa para você e sua família.